você que acompanha a TVA, a TV da Assembleia Legislativa, está no ar mais um programa Edição Extra, um programa que debate os principais assuntos da semana na Assembleia Legislativa. Tudo que os deputados discutiram, você sabe aqui, através dos nossos convidados, hoje com Denis Luciano, jornalista e radialista de Criciúma, e também Fábio Gadotti, jornalista e colunista de Florianópolis. É um prazer sempre compartilhar esse espaço com vocês. Fábio Gadotti, mais uma vez, seja bem-vindo. É um prazer. Marcelo e Denis, é um prazer estar conversando aqui com vocês e com os telespectadores da TVA. Denis Luciano, também satisfação falar com você aí direto do sul do estado. Sempre uma honra, Lula. Um abraço a você, um abraço ao Gadotti e a todos que nos acompanham aqui na TVA. Muito bem, olha só, a Assembleia aprovou na sessão ordinária da última terça-feira dois projetos de lei que tratam sobre cães-guia e saúde dos animais. As matérias passarão pela votação da redação final antes de serem encaminhadas para análise aí do governador, para ele sancionar, enfim. Agora, o primeiro projeto aprovado é o PL do deputado delegado Egídio Ferrari, do PTB, que institui o Julho Dourado, mês voltado à reflexão e à promoção de eventos sobre a saúde de animais de rua e animais domésticos de estimação e sobre a importância da prevenção das zoonoses, que são as doenças transmitidas de animais para humanos ou de animais para animais. Bom, acontece o seguinte, tanto a questão dos cães-guia, né, que é importantíssimo para quem necessita desse tipo de serviço, desse tipo de trabalho, assim como também um cuidado, um olhar diferenciado para a questão da saúde animal, sobretudo dos animais de rua, são pautas extremamente importantes e mexem com o quê? Com saúde pública também. Tem gente que não entende isso ainda, mas discutir a saúde do animal, além de discutir ou dar a eles uma qualidade de vida que eles merecem, como qualquer ser vivo, mas também tem essa questão da saúde pública que afeta diretamente. Bom, Fábio, na sua opinião, assuntos bem pertinentes, né? Ainda a sociedade, aos poucos, está aceitando esse assunto como algo que realmente precisa ser discutido. E quando você vê o parlamento avançando em propostas e ideias para fazer com que haja aí uma melhor qualidade de vida para os animais, um cuidado maior, uma preocupação maior, isso realmente mostra que nós temos aí um futuro diferente, possivelmente, nesse trato dos seres humanos com os animais, né? A informação é fundamental para que cada vez mais pessoas se engajem nesse processo, defendam, enfim, ajudem, né? Em ações que contribuam para a saúde dos animais. E, como você bem falou, acabam contribuindo para a saúde pública. O outro projeto dos cães-guias, do deputado Márcio Machado, também é muito relevante. Já existe uma lei que permite, né, que garante a entrada de pessoas com deficiência que estejam com cães-guias em meios de transporte, repartições públicas, estabelecimentos comerciais. Já existe, mas o deputado quer reforçar e tornar mais clara essa necessidade para evitar problemas. Ele citou, inclusive, alguns casos que ainda ocorrem e a mídia produz, repercute, de casos em que motoristas de táxi e de aplicativo não permitem a entrada desses cães-guias com portadores de deficiência. Porque talvez não saibam da legislação, tem preconceito, falta de informação. Então, essa legislação tem com esse objetivo, de tornar mais clara a regra e evitar que esses casos aconteçam, ou pelo menos diminuir muito, né? Garantir efetivamente os direitos dessas pessoas de locomoção. Sem sombra de dúvida. Até é interessante, às vezes até aparece na internet alguns vídeos até de situações de constrangimento a essas pessoas que são impedidas de acessar alguns locais ou até transporte público, né? E você vê que em alguns países já é a coisa mais natural, a população ela já se acostumou, já entende que há uma necessidade das pessoas entrarem com esses animais em alguns locais, sobretudo em transporte público também. Denis, também queria a sua opinião a respeito desses dois assuntos. Pois não, Marcelo. Nós tivemos essa semana, inclusive aqui em Criciúma, um fato novo, local, que chama atenção para isso. O prefeito Clélio Salvaro fez uma visita em São Paulo a uma empresa que é uma grande produtora de rações para animais. E essa empresa está em vias de instalar uma unidade aqui no sul, é lá do interior de São Paulo. E o prefeito foi lá, né, fazer aquele meio de campo todo.
E o prefeito, ele ficou muito mais encantado com o serviço social dessa empresa, que é justamente a manutenção de um instituto que forma cães-guia para quem tem deficiência visual. Um trabalho brilhante dessa empresa, que foi exemplificado aqui em Criciúma. Esse instituto terá uma sede, uma filial aqui, para a formação dos cães-guia. E aí chegamos ao dado que só aqui em Criciúma, para dar um exemplo isolado em todo o estado, nós temos uma fila de espera de 109 deficientes visuais por cães-guia. Eu apresento isso. E a gente teve imagens e mostramos aqui nos veículos da região do prefeito Salvaro com os olhos vendados e caminhando num trecho com obstáculos com o cão-guia e sem o cão-guia, né? Com o cão-guia, tudo normal, tranquilo, absolutamente perfeito. E sem o cão-guia, é prefeito tropeçando, caindo, batendo o joelho e tal. E eu trago esse detalhe para complementar aquilo que o Gadotti falava sobre a importância do cão-guia. O cão-guia é uma emancipação do deficiente visual, é uma socialização do deficiente visual que é indispensável. Ou seja, esses movimentos que faz a Assembleia, a iniciativa do deputado Márcio, ela é extremamente feliz e rica no sentido de nós socialmente admitirmos que o cão-guia hoje torna-se indispensável para uma parcela da sociedade que até então estava marginalizada, a não ir nos lugares, a não sair de casa, a não socializar. E hoje em dia, Marcelo, se você observar um deficiente visual com um cão-guia na rua, o cão-guia o impede de colocar um pé numa rua onde tenha um carro passando. Colocar um pé numa poça d'água, eles desviam de poças d'água. O treinamento desses animais é fabuloso. Eu ouso dizer que o cão-guia é mais educado que muita gente, viu? Porque o que eles têm de educação para guiar esses deficientes visuais, e o projeto do deputado Egídio também é muito interessante no sentido de criar essa consciência da saúde animal, que tem plena conexão com isso. Então, penso que é o tipo de pauta que alinha a Assembleia com realidades, que estão aí vivas, presentes, e confirmam aquilo que eu sempre digo aqui, da Assembleia ser essa caixa de ressonância da sociedade em ocasiões como essa, Marcelo. De fato, é encantador o trabalho com esses cães-guias e a forma como esses animais se portam, né, junto com a pessoa a qual ele, enfim, é adotado para poder acompanhar. E a questão da saúde animal, eu fico pensando, olhando casos como a Holanda, por exemplo, que zeraram os animais de rua, fico pensando quando que vai acontecer isso, quando que nós vamos evoluir para chegarmos a uma sociedade em que não se tenha mais animais sendo maltratados, animais de rua, né? E outra questão, né? Quando teremos um poder público, já tem iniciativas, mas quando teremos um poder público cada vez mais atuante no sentido de entender que também é necessário investir cada vez mais nessa questão aí da saúde animal e, sobretudo, dos animais de rua também. Fábio, você queria complementar alguma coisa ou passamos para outro assunto? Marcelo, se permite me complementar, eu acho que são dois projetos, especialmente do deputado Marcos Machado, para dos cães-guia, que levam ao exercício, pelo menos que deveriam levar ao exercício, da empatia, né? Da gente se colocar na posição dessas pessoas e perceber o quanto, quanto esse entendimento facilita a vida delas no dia a dia, e mais do que isso, permite que elas façam as coisas que todo mundo faz, né? E que elas muitas vezes não conseguem ou têm muita dificuldade de deficiência. Então, acho que assim, exercitar a empatia é muito importante e permite que a gente tenha uma visão diferente, né, do problema, da situação, e esse projeto, especialmente dos cães-guias, eu acho que leva a isso. Perfeito seu complemento. Só uma informação, inclusive, tem uma escola de formação de cães-guias também em Itajaí. Um trabalho voluntário sensacional que é feito lá. Bom, olha só, a Comissão de Finanças aprovou aí um projeto de lei que altera a política estadual de apicultura, né? Isso aconteceu também nessa semana. O projeto de lei é de autoria do deputado Padre Pedro Baldiceira, do Partido dos Trabalhadores. Inclusive, ele é muito ligado a essa questão aí da apicultura e que altera a lei estadual que institui a Política Estadual de Desenvolvimento e Expansão de Apicultura e Meliponicultura, né? O Polimel, e também o Programa Estadual de Incentivo à Apicultura e à Meliponicultura, o Promel. O relator do projeto, o deputado Fernando Crelin, do MDB, votou pela admissibilidade da matéria e o objetivo do autor do projeto de lei é incluir nos projetos de licenciamento ambiental a necessidade de mão de obra especializada na remoção de florestas nativas para o manejo de abelhas nativas. A proposta também obriga a inserção de colônias
tá, de abelhas sem ferrão, ali as meliponídeos, né, nas áreas florestais a serem restauradas. Bom, esse setor da apicultura, ele também é um mercado extremamente importante, vem crescendo nos últimos anos. O mel é um produto cada vez mais absorvido ou adquirido no mercado e que se tornou um produto também importante até em casos de exportação desses produtos também, né? Luciano, vou começar por você, né? Eu quero que você também faça a sua análise sobre a importância desse projeto e do incentivo, né? A questão ali, por exemplo, de licenciamento ambiental, a necessidade de mão de obra especializada para remoção de florestas. Ao mesmo tempo que se trabalha a apicultura, se trabalha também a questão aí da preservação ambiental. Pois é, Marcelo, eu vou de novo trazer exemplos locais aqui que penso ajudam a enriquecer nessa discussão. A gente tem aqui no Sul duas referências na questão do mel. A Araranguá tem uma indústria que é premiada internacionalmente, já ganhou o prêmio até de melhor mel do mundo na sua categoria. E Sara, que tem uma expressiva produção, é hoje uma das maiores produções por municípios de Santa Catarina. E são produtores, e hoje eu acompanhava aqui uma reportagem local da Ipagre a respeito disso, da produção de mel em Sara, são produtores que têm uma capacidade muito grande de ampliar a sua condição de beneficiamento, de extração, lá na fonte, né? Lá na abelhinha, lá na colmeia, até chegar no produto final. São empresas com capacidade para ampliar as suas produções e que, por vezes, elas precisam de quê? De matéria-prima. E existe um problema muito grande da urbanização. A urbanização, ela diminui a matéria-prima da meliponicultura, porque ela empurra esses animais, esses insetos, enfim, que dependem desses espaços verdes, empurra eles para cada vez mais cantões. Então, nós perdemos os espaços naturais adequados. E aí está um exemplo. E o projeto toca nisso, né? E com propriedade, o projeto está numa linha adequada, porque ele estabelece uma reflexão em cima do que fazer com os mananciais que foram encontrados numa determinada área de mata, que for ser aberta por uma razão justificada, né? E o que fazer com aquilo, né? Tem que ter um profissional adequado para ir lá, recolher aquilo e daqui a pouco dar o tratamento, o destino adequado para aquilo. E se perde hoje muito disso. E quando uma cidade avança na sua estrutura física, no concreto, na sua área construída, ela vai, via de regra, avançar. Eu estou olhando aqui para uma área verde riquíssima de Criciúma que está cada vez mais perdendo espaço para especulação imobiliária. E é menos verde, então é menos lugar para ter colmeia, para ter abelha, para ter, por fim, condição de produção. E isso é o que aflige muito quem produz o mel, essa perda de área de produção, que, por consequência, é menos produção e essas empresas estão, mesmo assim, com todo o esforço, criando condições para ampliar a produção. Então, creio que esse tipo de pauta, sendo levantada dessa forma, ela preserva o mercado, porque ela encontra um jeito de desperdiçarmos menos manancial, mão de obra, eu diria, das abelhas. Então, um direcionamento adequado dessa mão de obra, eu diria assim, logo é um projeto que vem na linha do que esse segmento econômico precisa de um incentivo a mais, e me parece que é algo que se ouve na base. Então, mais uma vez, a Assembleia ouviu, Marcelo, uma demanda de base e transformou isso, vai transformando numa política estadual. Perfeito. Fábio Gadotti. Eu concordo com o Luciano e complemento no seguinte. O projeto tem duas, na minha avaliação, duas características importantes principais. Primeiro, o viés ambiental, né, que é essa preocupação em ter mão de obra especializada nos licenciamentos ambientais para garantir que o manejo seja adequado e garantir que proteger as abelhas nativas, né? Porque elas realmente, se continuar de adquitar, elas vão continuar, elas vão diminuir, né, cada vez mais. E segundo, o aspecto econômico. Há uma economia importante em Santa Catarina em relação a isso, e esse projeto tem também um objetivo, obviamente, de amparar esses produtores. É uma economia... Aqui, por exemplo, em Florianópolis, a gente sabe disso, a gente pode ter duas feiras grandes, que tiveram bastante aceitação, tanto a feira presencial quanto a virtual. Então, tem outra questão, as abelhas nativas, as abelhas sem ferrão, são consideradas de fácil manejo, né? São mais interessantes aí para produção. Então, é um projeto que vai ser importante, que vai ser aprovado com facilidade pela Assembleia.
Verdade, né? É interessante essa questão da apicultura, porque mexe com o setor produtivo como todo, como qualquer outra atividade, mas ao mesmo tempo tem uma questão, né? Você hoje não pode falar em grande produção agrícola, né, se você não tem agrotóxico envolvido. Quem dera que um dia a gente chegue a uma condição, né, de ter acesso a só alimento orgânico, mas não é o caso. Infelizmente, ainda não é o caso, né? Então você não consegue produzir em alta escala, como o Brasil faz, sem ter agrotóxico envolvido. Só que o agrotóxico é um dos motivos de uma grande morte, um grande número de mortes de abelhas também, né? Veja como que é delicada essa questão da apicultura também, não só no Brasil, mas no mundo. Essa é uma edição extra aqui na TVA, a TV da Assembleia Legislativa, sempre discutindo as principais pautas do parlamento, que é discutido na semana pelos deputados. Nós trazemos aqui para você, lembrando sempre o programa todas as sextas, com reprise aos finais de semana. Fábio Gadotti, Denis Luciano, ficam aí esperando, vão tomar um cafezinho, você também, mas volta logo que já já voltamos para o segundo bloco do programa de hoje. Muito bem, estamos de volta, edição extra aqui na TVA, a TV da Assembleia Legislativa, hoje com Denis Luciano e Fábio Gadotti, discutindo aqui os principais assuntos que foram debatidos na Assembleia durante a semana. Bom, olha só, o presidente da Comissão de Pesca Artesanal do Litoral Norte, Luiz Américo Pereira, esteve na Assembleia nesta semana e ele falou sobre os assuntos que foram discutidos na primeira semana de pesca artesanal que ocorreu em Brasília, entre os dias 1º e 4 de agosto. Bom, a explanação aconteceu no âmbito da Comissão de Pesca e Aquicultura da Alesc, atendendo ao requerimento do deputado Emerson Stein, do MDB. O principal ponto abordado por Pereira foram as legislações que, ao seu ver, vêm impedindo o desenvolvimento do setor pesqueiro artesanal no Estado. Ele citou, por exemplo, as portarias do Ministério e do Meio Ambiente, que listam os peixes e invertebrados aquáticos cuja captura é proibida devido à ameaça de extinção de espécies da fauna brasileira. E ele destacou ainda que, enquanto o próprio governo federal diz que existem 33 milhões de pessoas com insegurança alimentar, passando necessidade, passando fome, eles estão descartando do mar cações e arraias mortos todos os dias. Inclusive, agora estão querendo incluir a corvina, que é a principal espécie capturada pela pesca artesanal e a terceira da pesca industrial. Bom, aí tem um problema grande, né? Porque, ao mesmo tempo que de fato tem que haver a preservação dessas espécies, mas o que fazer quando essas espécies acabam vindo nas redes ali, também são capturadas e acabam morrendo? Mas aí daqui a pouco, se libera. Será que essas espécies, se sobreviverem, vão ser devolvidas ao mar ou vão ser mortas também para poder, enfim, serem vendidas também, enfim, o mercado fazer o seu aproveitamento? Uma discussão bem difícil, né, Fábio Gadotti? Porque se fala, claro, ao mesmo tempo que se tem razão na questão de que tem que se produzir alimento e o setor pesqueiro é extremamente importante. Apesar que ainda falta ser mais explorado no sentido de mais investimento, mais incentivo para que tenhamos aí cada vez mais o crescimento da atividade, mas por outro, não se pode descartar a questão da preservação das espécies. É uma questão complexa, né? Porque envolve, além dessa questão da segurança alimentar, os próprios pescadores falaram nesse ponto, tem essa questão da preservação das espécies, que é o argumento, um dos argumentos principais do governo federal para a proibição da caça, da captura, melhor dizendo. Mas também tem, por outro lado, a questão do desenvolvimento do setor pesqueiro, né, que é a preocupação do setor. Esse assunto já vem sendo discutido, não só, por exemplo, em relação à tainha, vem sendo discutido desde o início da atual gestão, né, do governo federal. Vocês lembram que, logo no início da gestão, houve a questão da pesca industrial e também a limitação da pesca artesanal em Santa Catarina, uma limitação grande, justamente com o argumento que era para proteger a espécie, para impedir que ela diminua muito, consideravelmente. Agora, foi criado um GT, um grupo de trabalho pelo Ministério da Pesca,
essa discussão está andando, participo da Santa Catarina, participo órgãos de fiscalização, Ministério Público, enfim, mas até agora não avançou. Né? Já terei, acredito, mais boa vontade para discutir esse assunto. Pelo menos, acredito que eu sou especialista da área, mas conversando com algumas pessoas sobre o assunto, eu acho que poderia ter um entendimento no sentido assim, de não proibir totalmente, mas talvez uma cota, como foi feito em relação à Taiwan. Basicamente isso. É, sabe, uma saída, né, Denis? Essa questão da cota aí que o Fábio traz, porque é uma situação extremamente complicada, né? Como você vai resolver isso? Primeiro, a necessidade do setor pesqueiro em produzir, mas também tem a necessidade da preservação ambiental. É, a partir do momento em que é um setor que lida com algo muito sensível, que é justamente a preservação ambiental, e aí estamos numa retroalimentação, né? O setor precisa fazer questão da preservação ambiental para que o setor tenha o que pescar no futuro. Então, isso torna ainda mais delicado o debate. É aí que eu vejo a importância de os governos terem, de anos para cá, dado mais atenção a algumas áreas que eram marginalizadas, e a pesca era uma delas, né? A pesca era uma área que era sonegada por poderes públicos há até pouco tempo. Ela se virava por conta, né? A pesca era um cantinho lá, uma portinha, uma janelinha, numa secretaria, num ministério, enfim, e de anos para cá passou a ter um status maior, e aí criou canais para discussões como essas, que no passado não ocorriam, né? Simplesmente se fazia de qualquer jeito e a fiscalização, quando existia, atuava como queria e pronto. E hoje em dia nós já temos uma regulação maior disso que permite que cheguemos a esse grau maduro de discussão. Eu vejo isso como um lado positivo dessa problemática, né? Pelo menos hoje nós temos ambiente, cenário, dispositivos e mecanismos para fazer essa discussão. E, acima de tudo, Marcelo e Gadotti, eu vejo isso como algo estreitamente técnico, muito pouco político e muito técnico. Ou seja, isso é assunto para quem realmente é do meio, né? No caso de tratar uma solução. Por isso que é importante que os pescadores estejam envolvidos com isso. É importante que o poder público coloque técnicos, coloque universidades para se envolverem nesse debate, nessa discussão, nessa busca de soluções. O Gadotti deu uma bela ideia aí, e penso que é por aí. Se precisa encontrar um meio termo, porque é uma insanidade que, numa redada regulamentada, não é, se faça a pesca dos peixes de ocasião e venha junto um que outro que não é do período, e ele seja descartado quando existe uma situação de fome, como foi argumentado aí na pauta, e é uma realidade econômica e social nacional. Então, isso é um despautério, isso é um despropósito, né? Você abrir mão de alimento assim por uma questão burocrática. A burocracia não pode se impor à barriga vazia das pessoas, né? Ela precisa sim criar soluções para a barriga vazia das pessoas. Então, o descarte de alimentos, no meu entendimento, seja qual for, ele é criminoso. E tanto se fala aí em descarte de hortifruti granjeiros, em descartes de alimentos em geral, nós estamos falando exatamente da mesma coisa nesse tocante. Então, nesse aspecto, é preciso se criar um dispositivo para o aproveitamento disso. Agora, isso não pode ser uma antessala de um abuso, né? A questão, Fábio, que o Denis traz também, que você colocou, essa preocupação é extremamente importante. Agora, um fato é que, como o Denis colocou, né, não se pode virar uma antessala também daqui a pouco para que se permita, né, abusos ambientais também. Ou seja, se garante a produção, se garante a possibilidade do setor trabalhar, do setor produzir. Repito, é um setor extremamente importante para o Brasil, não só para Santa Catarina. Agora, é óbvio que tem que ter todo esse cuidado. E aproveitando o gancho que o Denis falou da questão de desperdício de alimentos, o Brasil é considerado um dos países que mais, se não o que mais desperdiça alimento, né, do mundo. Então, ou seja, com pessoas em situação aí de insegurança alimentar, ou seja, insegurança alimentar que come de manhã, mas não sabe se vai comer à noite. Né? Então, fora os que já estão na plena miséria, então é um país que precisa realmente discutir com mais agilidade toda essa questão. O Brasil se perde muito na burocracia, né? E demora a encontrar soluções que às vezes parecem um pouco óbvias também. Fábio. É, a preocupação do governo é pertinente. Realmente, precisa haver um olhar aí atento para essa questão do meio ambiente, da preservação das espécies, porque daqui a pouco não tem uma atividade pesqueira logo adiante, justamente porque não houve uma preocupação, um cuidado, uma prevenção agora.
né? Isso é pertinente, realmente precisa ter. Só que também precisa ter bom senso e nessa discussão, nesse olhar, momento econômico e, como você falou, em relação a um país com tanta gente com insegurança alimentar, que passa fome, enfim, precisa ter uma preocupação também, em relação a esse assunto. É isso aí, você está acompanhando a edição extra, programa aqui na TVA, TV da Assembleia Legislativa, hoje com Denis Luciano e Fábio Gadotti, debatendo aqui as principais pautas da semana do Parlamento. E nessa semana também teve uma audiência pública, a Comissão de Trabalho e Serviço Público promoveu uma audiência para discutir a regionalização dos serviços da água e saneamento básico, conforme determina a lei. O anteprojeto de lei do governo do estado passa ainda por outra audiência pública e consulta também, e pode chegar à Lesc para votação ainda este ano. Bom, conforme o deputado Maurício Peixer, do PL, que propôs o debate, a regionalização vai possibilitar o acesso a recursos federais e financiamentos para o tratamento de água e esgoto. Segundo ele, os estados e municípios têm que fazer um projeto e buscar financiamento, né, e passa aí por um consórcio, pela criação do consórcio formado 40% pelos estados e 60% pelos municípios. Bom, ele destacou ainda a importância do debate para esclarecer dúvidas. Com o conhecimento do projeto, os parlamentares poderão analisar aí essa proposta que interessa a todos aos municípios. Vale lembrar que, se eu não me engano, vocês podem até me ajudar, na época do governo Luiz Henrique da Silveira foi feito um estudo onde que colocou que Santa Catarina tinha índices de saneamento comparados ao da África, para vocês terem uma ideia, né? Ou seja, de tão grave que é o problema, e parece inacreditável, né? Todo mundo fala aqui Santa Catarina, a Suíça, a brasileira, o estado desenvolvido, e de fato nós estamos à frente em muitas questões. Agora, a questão de índice de saneamento é algo incrível, né? Que não se tem. É. Esses dias eu vi um caso, por exemplo, de uma casa, de uma residência que simplesmente não tinha fossa. É, veja bem, né? E no município aqui, perto da Grande Florianópolis, em Palhoça. Então, como que isso é possível ainda nos dias de hoje, né? Então, assim, o fato é que está havendo essa discussão, tá? Há então a necessidade de se formar logo esse consórcio. E eu queria saber de você, Denis, como é que está a situação, pelo menos aí no sul do estado, em relação também a saneamento? Ainda está um tanto distante daquele ideal que preconiza o marco legal do saneamento e a pressão que existe. Há uma espada na cabeça dos gestores públicos, né, porque eles precisam agilizar algo que é de difícil agilização, porque o saneamento é um investimento pesado, né? Nós tivemos investimentos fortes, recentes, da Casan aqui em Criciúma, por exemplo, que foi o que segurou Criciúma na Casan, porque havia aqui uma crise, quase um rompimento há poucos anos. Criciúma quase que abandonou a Casan e fez uma agência própria, mas acabou segurando as pontas porque a Casan fez um pesado levantamento aqui, elevando substancialmente a cobertura do saneamento básico, que hoje já chega a perto de 60% do município de Criciúma, e há poucos anos aí era menos de 20%. Então, se fez bastante rede em áreas populosas, tem mais obras em vista nos próximos anos, mas é um investimento pesado, complicado e que pesa muito no bolso do cidadão, né? Porque nesse modelo da Casan, você cobra 100% em cima da conta d'água para arcar com o esgoto sanitário, né? E isso foi de difícil assimilação no começo. E quando chega num bairro novo, num distrito, numa comunidade, sempre há aquele dinheiro inicial até que as pessoas adaptem a essa realidade de ter que pagar o dobro em cima do que paga pela água para ter o serviço de esgoto também. Esse é um ponto que também empareda os gestores públicos, porque eles precisam comprar essa briga, né? Eles precisam fazer a população entender que esse é um investimento que todos nós temos que fazer. E olha que tem um outro porém em cima disso, de não se conectar, né? Em muitas regiões, aqui é o caso também, a Casan teve que fazer, acompanhando os seus esforços para investir em saneamento, a Casan teve que investir numa espécie de mídia para que as pessoas se conectem à rede, porque a rede passa na porta das casas e as pessoas não fazem a conexão, ora por questões financeiras, ora por comodismo, ora por ignorar os benefícios e a necessidade, porque há uma pauta ambiental também em cima disso. E aí nós temos aqui todo um litoral sul que é extremamente carente, porque nós devemos levar em conta as questões da colonização, né? Da forma como o nosso estado foi colonizado, se enraizou uma colonização litorânea aqui, que desde sempre conviveu com o mar sendo, infelizmente, o nosso depósito, né? A gente jogar tudo no mar, jogar tudo nos rios,
E pronto, e azar, e a natureza que se autolimpe, né? E aí acontece o que aconteceu em muitas regiões, e além do mais, o adensamento urbano nessas áreas litorâneas cria obstáculos também. Tem um município aqui do sul, Balneário Rincão, que está fazendo um estudo para rede de esgoto e não está achando jeito, porque o lençol freático, naquela condição de uma cidade de praia, se fez o adensamento muito próximo do litoral, como em outras tantas regiões, Laguna, Imbituba, sem falar no litoral norte, onde a situação é muito pior, né? E Florianópolis também. E esse é um outro fator que vai exigir, Marcelo, uma dor de cabeça aí dos técnicos, né? Para encontrar formas, maneiras. Mas pelo menos hoje a gente vê, e essa medida é um caminho para isso, a gente já vê recursos, a gente já vê financiamento, a gente já vê consciência governamental que há 20 anos não existia, de que nós precisamos expandir isso. E essas expansões, pelo menos em alguns municípios, têm ocorrido. Então, eu vejo com algum otimismo aí que a luz alta do marco legal do saneamento vai fazer as coisas se agilizarem nos próximos anos. Mas tem uma questão chamada dinheiro também, Denis. Para você ter uma ideia, um estudo econômico indicado pela indicam que, na verdade, que a universalização do saneamento em Santa Catarina terá um custo de 19 bilhões de reais. Ou seja, será que dá para contar com a parceria do governo federal? Até para o governo federal, acho que o governo federal vai dizer também, isso é muito dinheiro também, né, Fábio? É muito dinheiro. Essa cifra realmente me deixou impressionado também, Marcelo. Só para vocês terem uma ideia, vamos comparar 19 bilhões com o investimento 2024 do Estado de Santa Catarina para a saúde, 5,2 bilhões. Para a educação, que é o maior, 9,5 bilhões. Uma diferença muito grande. Agora, esse anteprojeto que está sendo discutido na Assembleia, né, nesse momento, ele propõe um novo modelo de gestão, do saneamento que pretende garantir mais, atrair mais investimentos em PPPs, né, parcerias público-privadas. Agora, nada disso vai acontecer se não tiver vontade política, realmente vontade política de priorizar esses investimentos, né, para fazer com que a situação de Santa Catarina, que realmente é difícil, e é lamentável que o Estado, que apresenta indicadores tão positivos em outros setores, ainda não consiga avançar satisfatoriamente nessa questão do saneamento. Realmente, os números são muito ruins. E, além de vontade política, a gente precisa de engajamento da sociedade, do morador, do contribuinte. Concordo com o Luciano. Né? Não adianta também a gente esperar só investimento do poder público se a gente não contribui, nesse processo. Vocês acham que essa conta daqui a pouco, essa conta já é paga pela sociedade, mesmo sem ser feito, né? Paga de saneamento, por exemplo, na conta, quando você vai pagar a continha de água, ali você paga saneamento, enfim. Você acha que essa conta ainda vai vir mais ainda, vai vir ainda mais mais um percentual para a população para fazer com que aconteça? Você acha que no futuro vai chegar alguma proposta nesse sentido, que a população vai ter que contribuir ainda mais do que já contribui para poder aí ter daqui a pouco acesso a um saneamento de qualidade? Lembrando que saneamento também é assunto de saúde pública. Eu não tenho dúvida, eu não tenho dúvida que essa conta vai além para o bolso da população. Ah, mas eu já pago imposto disso, daquilo, daquilo outro, paga. Paga e esse dinheiro vai para algum lugar, porque sempre falta, né, no fim das contas, quando se fala em investimento. E essa cifra que você fala, além de ser estratosférica, ela certamente deve conferir com a realidade. E de mais a mais, esse dinheiro não vem a fundo perdido, não. Ele requer um lastro. E o lastro é, ó, o bolso da gente, ó, o bolso do povo, do cidadão. Então, isso que está ocorrendo aqui, ó, na nossa realidade, de bairros, de distritos que ganharam esse investimento e agora os seus moradores pagaram lá R$ 100 por mês numa conta d'água, tem que pagar 200, e é isso todo mês, e vai ficar assim, isso é fixado, né? Outros municípios aqui do Sul, Orleans fez um investimento assim, Tubarão andou fazendo algo assim, e é a mesma coisa. Às vezes varia um pouquinho, 90%, 95%, 100%, mas tomando por baliza a água. E aí, quando você vai perguntar a um técnico, ele diz: isso é muito óbvio, o esgoto que gera-se naquele ambiente, ele é resultado da água que ele circula, né? Grande parte da água ali empregada vai
de alguma forma, para o esgoto, né? Então, por isso que cito a Casan e outros mais, outros concessionários utilizam esse regramento como referência. Então, eu não tenho dúvida, Marcelo, que vai sair sim do bolso da população. Se o seu bairro aí, se a sua rua vai ganhar rede de esgoto, você vai pagar isso na sua conta d'água, não tenho dúvida. Eu vou fazer uma pergunta, uma provocação bem polêmica aqui para vocês. Vocês acham que a Casan vai conseguir resolver isso sozinha ou vai ter que abrir o mercado aqui em Santa Catarina para resolver essa questão do saneamento? Vou começar pelo Fábio Gadotti. Não, a Casan não vai conseguir resolver sozinha. Né? Ela já deixou claro que tem uma capacidade limitada de investimentos e vai depender de captação e de parcerias com a iniciativa privada ou captação de financiamentos internacionais a fundo perdido ou não. A minha pergunta vai além. Será que teremos que ter mais empresas trabalhando saneamento aqui em Santa Catarina para poder, concorrendo inclusive com a própria Casan, para poder fazer com que a coisa aconteça? Pode ser que esteja o caminho. Né? Mais empresas atuando no mercado. Aliás, o exemplo de Florianópolis é um deles, né? Que a prefeitura decidiu fazer isso da ilha. Agora, certamente, então, que a casa não vai ter condição de entrar nesse investimento todo sozinho. Nós vamos para o intervalo e já já voltamos com o último bloco do programa de hoje, do Edição Extra, aqui na TVA, a TV da Assembleia Legislativa. Já já voltamos. Muito bem, estamos de volta com a edição extra desta semana. Programa que debate aqui os principais temas que são discutidos pelos deputados aqui na Assembleia Legislativa. Lembrando que esse programa você assiste todas as sextas-feiras com reprise aos finais de semana. Sempre duas feras aqui discutindo conosco essas pautas. Hoje tem aí os grandes Fábio Gadotti e Denis Luciano. Denis Luciano direto lá do sul do estado. Fábio Gadotti aqui da grande Florianópolis. E claro que ambos falam para todo o estado, mas eu estou dizendo onde estão localizados esses dois grandes colegas, grandes profissionais. Bom, gente, reunida na manhã da terça-feira também, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou parecer favorável ao projeto de lei de autoria do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, que trata da atualização de regras para a conversão de saldo de depósitos judiciais em pagamento de precatórios do Estado e de seus municípios. Conforme o relator, o deputado Camilo Martins, do Podemos, o objetivo do projeto é adequar a legislação estadual às alterações promovidas na Constituição Federal. E ele destacou que as alterações propostas, tal qual sustentado na justificativa que acompanha a proposta, visam a adequar a legislação vigente ao novo regramento do ato das disposições constitucionais, enfim, que tratam do tema. Tá? Então, e ela vai fazer parte ou vai adequar o Estado ao novo regime de pagamento de precatórios. Tá? Então, essa seria, então, repetindo, essa proposta é para conversão de depósitos judiciais em pagamentos precatórios. Bom, quem tem essas dívidas do Estado para consigo, para receber, sabe quanto tempo demora para isso acontecer, quanta gente na fila há anos, né? E, enfim, e agora se busca uma maneira aí também de, quem sabe, pode dar uma agilizada nesse processo também, né, Fábio? É isso que eu ia falar, porque realmente a demora é grande, a fila é grande. Muitas vezes as pessoas nem conseguem receber, porque acabam falecendo, que realmente demora muito. O Estado é voraz quando quer arrecadar e quando quer cobrar, mas na hora de pagar ele é lento, muito lento. No ano passado, Santa Catarina pagou 93 milhões em precatórios, mas o saldo ainda é muito grande. Então, esse projeto vem a calhar em sentido de adequar a legislação federal para atualizar esses valores. Só que, pegando o teu gancho, a gente precisa avançar e tornar esse processo mais ágil, né? Ter volume maior no orçamento do Estado para pagar os precatórios. Eu entendo que esse deveria ser, pelo menos, o próximo passo. Outro dia, Marcelo, perguntei ao prefeito Clécio Salvaro aqui em Criciúma,
o seguinte, prefeito, qual é o precatório mais antigo que Criciúma tem a pagar? Isso já tem algum tempinho, teria que atualizar, mas eu creio que não ficou pago ainda. Esse é em questão que eu vou usar como exemplo agora. E aí ele respondeu que era um precatório de 1970 e alguma coisa, de um terreno que foi desapropriado na ocasião para a construção do quartel do 28º GAC aqui em Criciúma. O quartel foi inaugurado em 1977, na gestão do então prefeito Algemiro Manique Barreto, que já faleceu há alguns anos. E a área pertencia ao ex-deputado Rui Ilse, que está agora com 97 anos, vai fazer 98 anos em fevereiro. O engenheiro Rui Ilse foi deputado estadual, foi presidente da Assembleia e foi prefeito de Criciúma um pouco antes desse período em que o seu sucessor desapropriou essa área que pertencia à família do engenheiro Rui para fazer o quartel, uma área grande, uma área privilegiada. Na época era um arrabalde de Criciúma e hoje é uma região bem localizada, perto até do centro, enfim, onde temos um dos acessos à cidade. Só esse detalhe para dar um exemplo do quanto a máquina pública, e estou falando de um precatório municipal, né? Se a gente for apanhar os de envergadura nacional ou estadual, como é a nossa discussão de agora, nós vamos bater em questões muito mais delicadas, muito mais intrincadas, muito mais arrastadas, levando-se em conta que, em muitos casos, a constituição daquele precatório é resultado, às vezes, de algum tipo de conflito, né? De uma área que é desapropriada num impasse, quando a União, o Estado, o município quer aquela área para uma obra, uma benfeitoria, uma rodovia, enfim, e daqui a pouco o proprietário discordou do valor. Isso acontece dia e noite, né? Em obras públicas aí, dia e noite acontece isso, vira uma demanda judicial, aí lá na frente o cidadão, anos depois, ganha e aquilo vira esse passivo todo que vai se arrastando. Ah, mas não é do meu governo, é do outro governo, enfim. E é preciso achar um caminho para agilizar essa fila, ou pelo menos dar uma natureza a essa fila, né? Dar uma ordem. E então me parece que essa movimentação desse projeto de lei complementar vai começar a dar um ordenamento para isso, mas eu acredito que estamos falando de soluções para gerações futuras, e bem futuras, viu, Marcelo? E ainda vai ter que ter outras propostas também para agilizar ainda mais o processo e para garantir, acima de tudo, com um prazo limite. O que a impressão que dá nesses casos é quase como se fosse um confisco dessas áreas das pessoas, né? As pessoas perdem o seu bem, e talvez a palavra seja essa, em alguns casos, as pessoas que não recebem em vida acabam ficando para o familiar, né? Elas têm o seu bem confiscado e acaba o Estado pagando quando der, quando pode, e assim vai tocando e vai empurrando, aí quando precisa de dinheiro para alguma outra questão, o Estado deixa simplesmente o precatório de lado. É assim que acontece já há muito tempo, né? Então, mas é muito impressionante essa história que você traz, Denis, de 1970 aí. É comecinho, primeira metade dos anos 70. Desapropriação deve ter ocorrido ali por 72, 73, Marcelo. Eu fico perguntando, ali eu acredito que o ex-deputado até era de uma família que tinha um pouco mais de condição. Eu fico imaginando se é uma família um pouco menos, uma situação um pouco mais difícil. O que que acontece com essa família, né? Ela perde um bem, praticamente perde o bem, né? E fica essa vida toda aí sem ter acesso ao que lhe é de direito. Realmente é uma lei que tem que ser revista. Gente, para encerrar o nosso último assunto de hoje, e é um assunto que realmente chamou muito a atenção quando ocorreu, assim como muitas coisas quando ocorrem, tragédias ou quase tragédias, problemas graves, e aí se levantam discussões. E quando aconteceu aqui o rompimento do reservatório do bairro Monte Cristo, em Florianópolis, que quase causou uma tragédia, né, que quase causou um abrumadinho em Florianópolis, porque a sorte foi que o estouro foi a parte de trás. Se era do outro lado do reservatório, nós teríamos mortes e muita destruição, e esse é um fato. E tem uma comissão na Assembleia trabalhando esse assunto, presidida pelo deputado Mário Mota, do PSD. E nessa semana, eles estão ouvindo os envolvidos, nessa semana, eles receberam os fiscais da obra do reservatório. Tá? Esses fiscais, então, inclusive os servidores da companhia responsáveis pela fiscalização dessa obra que colapsou. Participaram os engenheiros Adalberto Cunha Júnior, Marcelo Vasconcelos Araújo, Maurício Silva Andrade. E eles foram questionados sobre aí o andamento da obra e sobre as falhas no reservatório. Agora, dois pontos me chamaram muito a atenção. O primeiro,
Eles afirmaram que o padrão de fiscalização é o mesmo, são normas que eles seguem à risca, independente do registro, e que são mais de 150 obras e que até hoje todas tiveram sucesso, que não rompeu. Mas aí ele disse o seguinte, que cada fiscal responsável é responsável por mais de um contrato e que, por isso, a fiscalização é feita de forma amostral, sem que haja uma presença constante no canteiro de obras. Ou seja, repito, fiscalização é feita de forma amostral, sem a presença in loco do fiscal. E aí tem uma outra parte também que me chamou muito a atenção, que falaram o seguinte, que ele acredita que teve falhas nos diários, porque foram muitos diários de obras, provavelmente uma falha de arquivamento. Gente, isso pode... Isso não é um crime contra a população, né? Você não ter uma fiscalização de fato, in loco, de uma obra tão importante e você se permitir ser tão desorganizado ao ponto, o processo ser tão desorganizado ao ponto de permitir que haja esse problema aqui também, né, em falhas de diários, Fábio Gadotti, como é que explica isso? A comissão mista realmente tá tentando aí apurar responsabilidades também, em função disso, contribuir, né, para que casos como esse não aconteçam mais. Para vocês terem uma ideia, realmente por pouco não foi uma tragédia, porque afetou quase 400 pessoas, mais de 100 casas, destruiu vários prédios, aconteceu às 2 horas da madrugada, enfim, realmente... Por muito pouco não foi uma tragédia, uma obra que estava pronta há poucos meses, ainda 6 meses. E o que está acontecendo agora? Uma guerra de narrativas. A Kazan diz o que você acabou de falar, que o padrão de fiscalização foi o mesmo adotado em todas as outras obras da Kazan, e em 90% e poucos das obras não acontece nenhum problema. A construtora aponta problemas e questões confusas no projeto, que foi detectado quando eles estavam fazendo a obra, e a empreiteira, que se aponta problemas no projeto, né, da obra, e já quem projetou a obra diz o seguinte, que o problema está na execução, né? Aponta algumas falhas, teriam ocorrido falhas de execução contrárias ao projeto. Por exemplo, fala que a obra foi executada com cerca de 10 toneladas a menos de concreto necessário do que o projetado, fala que os pilares estavam mal posicionados, as barras dos pilares mal posicionadas, e falam, por exemplo, que os estribos teriam que ser de 10 milímetros e não 5, como estava no projeto original. Ou seja, falhas na execução, não cumprimento do projeto apresentado. Então, há realmente uma guerra de narrativas aí. Eu acho que essa Assembleia, não só a Assembleia tem um papel importante nesse caso, que pode depois encaminhar as informações dos órgãos competentes de fiscalização, Ministério Público, Tribunal de Contas e a própria Polícia Civil, está investigando esse caso também para apurar as responsabilidades criminais. Agora, o que me impressiona, Fábio, e a pergunta que eu faço, e até vou fazer para o Denis Luciano, usando como base o que você traz. Denis, falha ou má fé quando você não segue um projeto e você constrói uma edificação bem inferior, sem atender ao que o projeto determinava, né? Falha ou suspeita de má fé? Olha, eu vejo as duas coisas nas duas pontas, porque há quem contrata e há quem executa. Quem contrata tem a obrigação de exercer uma fiscalização, tanto é que em muitas obras públicas você faz um contrato para execução e outro para fiscalização, né? Justamente para que se tente minimizar ao máximo ocorrências do gênero. E nesse caso, nós estamos tratando primeiro de um serviço de necessidade mais do que básica.
Um reservatório é algo que precisa ser construído com uma minuciosidade, tal qual uma barragem, por exemplo, né? Com proporções menores que uma barragem, mas tem que se verificar nas minúcias, não pode ter uma trinca, né? Tem que ser um negócio perfeito. Então, a execução disso, ela precisa ser primorosa, e a fiscalização disso também. E então, falha quem contrata e falha quem executa, e aí quem executa pode estar sim incorrendo em má-fé por uma situação muito básica de obra pública no Brasil, né? Você compra o peixe e recebe meio peixe, né? Quando concluído o serviço, ou seja, trocando em miúdos, quanta obra pública que a gente viu por aí ser feita com material de terceira qualidade para economizar insumo, sendo que o contrato é cheio e a entrega não é cheia. E aí voltamos à questão da fiscalização. Então, por um lado, quem contrata, se não fiscaliza adequadamente, abre a porta para isso, ou seja, comete um crime com o cidadão, e quem é contratado para executar pode sim estar usando de má fé. E olha os indicativos levantados até agora, é muito interessante o papel dessa comissão, necessário, e que sirva de exemplos para que em futuros contratos a gente não esteja sujeito a riscos como esse. Tem meia dúzia de reservatório em construção aqui no Sul. Eu espero que não envolva o mesmo modus operandi, viu, Marcelo? É, e eu trago mais um detalhe aqui, olha só. Esse engenheiro Cunha Júnior afirmou à comissão que o projeto elaborado pela Toposolo para a construção do reservatório suscitou muitas dúvidas durante a execução. E aí ele disse o seguinte, abre aspas, tivemos vários questionamentos buscando entender o projeto da Toposolo. Fecha aspas, disse o engenheiro, que em determinado momento de sua manifestação classificou o projeto como ruim. Que mais? A respeito do serviço executado pela Gomes e Gomes, Cunha Júnior respondeu o questionamento do deputado Marquito, dizendo que a empresa, se comparada com as outras que executaram obras para a Casan, pode ser considerada de qualidade inferior. Bom, se você é um engenheiro, se você tem um corpo de engenheiros ali, e você nota, primeiramente, dificuldade de entendimento do projeto, o que que você faz? Para tudo, chama a empresa, vamos discutir o projeto. Terceiro, segundo, se você vê que a empresa é de uma qualidade inferior, no mínimo você aumenta a fiscalização, você tem mais cuidado com o projeto. Senão, você alerta e para a possibilidade até de rompimento do projeto, no caso, né? E aí eu te pergunto, Fábio, isso aqui não deixa muito claro, é quase uma confissão de erro crasso nessa questão dessa fiscalização, de saber que, por exemplo, tem um projeto ruim, de mal, de que não dava para entender isso, segundo palavras do engenheiro, dizendo, então, olha, não tem, de difícil entendimento. Por que que não pararam a obra? Por que que deixaram continuar? Sim, realmente ficou uma dúvida em relação a isso, né, Marcelo? Por que eles não sanaram todas essas dúvidas no momento de construção? A fala dele deu a entender que, apesar das dúvidas que eles tiveram, eventualmente trechos confusos, mesmo assim, apesar disso, eles continuaram a obra, mesmo não tendo clareza sobre o que estava no projeto. Como se nada estivesse acontecendo. Como se nada tivesse acontecido, continuaram e não teve em nenhum momento o relato fala que tirou as dúvidas, né? Que a empresa teve, realmente considerou o projeto como confuso e acabou tendo que tirar dúvidas para continuar. Isso, pelo que consta ali, não aconteceu, né? A questão toda é que, por exemplo, quando você faz uma obra desse tamanho, é importante, claro, essa questão que você traz da manutenção constante, de fato nós temos falhas nisso também. Agora, só voltando para essa questão da obra em si, quando você faz uma obra, essa obra é feita por etapas, ainda mais uma obra desse tamanho, né? E para fazer, quando você faz em etapas, o governo vai pagando em etapas. O Estado, o município, seja quem for, vai pagando em etapas. E para fazer esses pagamentos, você precisa de uma coisa chamada medição. Vai lá a fiscalização e vê como é que está o andamento da obra, se está tudo ok, ou seja, aí vai lá, assina, autoriza o pagamento daquela parte da obra, né? Será que não perceberam durante as medições também que tinha coisa errada? Pois é, todas essas questões que você pergunta, todas essas hipóteses estão
diretamente alinhadas ao tamanho da interrogação que essa verdadeira tragédia levantou, porque, vamos lá, se enterrou dinheiro público ali, se comprometeu o recurso público, a confiança das pessoas, a confiança de uma empresa que depende da confiança das pessoas, e existe uma cadeia de responsabilidades. Isso é óbvio, né? Existem várias quebras de responsabilidade nesse roteiro todo, permitindo essa conclusão lastimável do que aconteceu. E aí voltamos à necessidade de um critério muito apurado da fiscalização e voltamos à certeza absoluta que nós já temos em outros segmentos de obras também contratadas com dinheiro público, de que, infelizmente, nós falhamos muito nessa fiscalização. Existe muito desleixo, muito improviso, muita gambiarra, essa coisa brasileira de levar tudo de qualquer jeito, tá aí, ó. Tá aí, é a isso que nos leva, entendeu? Esse improviso, essa falta de rigor, esse desleixo. Ah, não, faz de qualquer jeito, tá tudo bem, tudo bom, tudo certo. Olha, se existia algo errado no projeto, ele não poderia nem começar a ser executado. Sem sombra de dúvida. Gente, eu quero agradecer. Vocês sempre dão aí um show de bola aqui, né? É um prazer sempre compartilhar esse espaço com vocês. Denis Luciano, direto de Criciúma, um abraço. Obrigado, até a próxima. Valeu, Marcelo. Um abraço, Gadotti. Um abraço a todos e até a próxima. Fábio Gadotti, também sempre uma alegria compartilhar esse espaço com você. Um abraço e até a próxima oportunidade. Igualmente. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Denis. Até a próxima. É isso aí, ficamos por aqui com mais uma edição extra, sempre lembrando todas as sextas, com reprise aos finais de semana. Você fica informado sobre todos os assuntos, você fica informado e você fica informada sobre todos os assuntos que são debatidos aqui na Assembleia Legislativa e que nós trazemos aqui para o programa para, enfim, debater, discutir e fazer a nossa análise. Um abraço a todos. O programa volta na semana que vem com outro colega aqui apresentando e eu volto aí na sequência também, trazendo essas pautas tão importantes para a vida dos catarinenses. Siga na programação da TVA e até lá.